Então é isso aí, galera. Se vocês gostaram, deixe seu like maroto aí para fortalecer. Inscreva-se no canal agora e ative o sininho, beleza? Porque para você receber as notificações, agora você tem que deixar o seu like. Deixando o like, o YouTube vê que você está interagindo, beleza? Com o canal. Aí ele manda as notificações. Então fiquem todos com Deus aí. Forte abraço. E em breve terá mais vídeos aí de gaita, voz de violão e tal. Beleza?